Oi, gente, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui para o canal. Se você é novo por aqui, já se inscreva, deixa seu like, seus comentários que ajuda bastante o canal por aqui. E hoje, pessoal, nós vamos estar fazendo uma decoração. Eu falo nós porque vocês vão estar também participando dessa montagem. E sabe qual é o tema? Divertidamente, é, pessoal, esse tema tão lindo, né? Então nós vamos estar montando a festinha da Heloíse de 9 anos do tema Divertidamente. Então, bora comigo. Olha como está o carro, gente. É panela, é sacola. Olha só. Tá tudo aqui. E bora lá, pessoal. Essa é a casa de evento, né? Esse espaço aqui, ó. Teve festa ontem, então eles limparam e tem um monte de lixo ali. Mas vamos ver se a gente consegue entrar o carro lá dentro. A gente tá descarregando. Ó, pessoal, esse é o espaço. É bem grande aqui. Isabela já tá ali, que é a mãe da Lolô, minha sobrinha. Dá um tchauzinho aqui pro meu povo, que ainda não te conhece. Não, mas sempre chega inscritos novos aqui. É aquela Heloíse, vem aqui dar um oi pro meu pessoal aqui do YouTube. Quantos aninhos você está fazendo hoje? 9 anos, gente. Tem aqui no canal, né, Lolô? Várias festinhas que a tia já fez, né? Parabéns, tá? E aí, gente, tem que ver onde que eu vou montar, né? A gente quer uma coisa que fique ao olhar de quem chega, né? Que no, no, o certo seria aqui, né? Vamos ver o que que a gente faz. O que que você acha, Isabela? Da gente montar aqui, ó. Não, então, aí a gente deixa assim para trás, né? Para trás do painel a entrada para o banheiro. Ó, tava pensando aqui assim, daí. Muito para cá não, né? No caso, tem que ser um pouquinho para cá também. É. Então vamos fazer aí então, né? Não, vocês estão A hora, a gente monta a hora que tiver Eu montar. tava pensando em colocar aqui assim, ó. Só que aí é porta de banheiro. Ah, não, aí não dá, né? Aí a gente deixa a mesa para comida, alguma coisa. E pessoal, já montei os dois painéis que eu vou estar usando. Vou colocar aqui na frente mesmo para tampar esses desenhos aí, ó. E o acesso do banheiro vai ficar por trás do painel. Já vou pôr o tema. Aí o tema tá tudo aqui, aí já vou montar o tema, bem bonitinho. Já vou colocar no painel. Já coloquei também as capas no cilindro. Eles não vão ficar nessa ordem, acredito eu. Só deixei ali para eu estar trabalhando com os balões agora.